música animada. Elias, o elefante, gosta de andar elegante. No inverno veste terno, e no verão um bermudão. O alfaiate Alfredo é quem costura sua roupa. Tem que acordar bem cedo, que a tarefa não é pouca. Fez um casaco todo listrado, e um colete estampado. Duas calças de flanela, e uma cueca amarela. Com a sobra da fazenda fez 4 meias de renda e uma blusa sem gola. Mas que azar! E na hora de experimentar? Na hora de experimentar, biru, biru. Ai, o rabo ficou de fora. E na hora de experimentar, biru, biru. O rabo ficou de fora.